Vai ser um jogaço. Estamos prontos. Rolou a bola no Castelão. O Ceará dá a saída, buscando ali na frente já o Janderson. Bola enfiada para o Guilherme Bissoli. Ele tenta ali, chega em cima. Passa ali do Denis, aí afasta a zaga, tira o perigo ali. Com a pelota. E já sai jogando com o Luiz Otávio. Capitão nessa noite da equipe do Ceará. O Guto Ferreira já também fazendo algumas mexidas em relação ao último jogo. A bola enfiada do Chay ali. Sai o Denis Júnior de carrinho. Completa a bola, vai lá para a arquibancada, para alegria. Interceptado pelo Eric no meio do caminho. Arley fica com ela. Já abre com o Chay no campo de ataque. Ele deixa para o Eric de lado e faz a passagem. Chay recebe na volta. Busca a linha de fundo, faz o cruzamento. Tira o Doma no corte. Vai tentar de primeira! No travessão, explode ali a bola do William Maranhão. Ele pegou a sobra de primeiro, camisa número 95 no rebote. Na entrada da grande área, William Maranhão. O cruzamento do Chay veio na medida, o Doma tirou, afastou. William Maranhão quase que faz um golaço. O Sport Recife recebe o Vitória na Ilha do Retiro. Esses jogos todos 0-0, exceto pelo Avaí, que marcou o primeiro gol aí contra a equipe do Sampaio Correia. Agora o Ralf no chão ali, caído, apontando, fica reclamando de uma entrada um pouco mais forte do William Maranhão, né, Léo? O William Maranhão, ele é aquele volante, primeiro volante, né, pegador. E o Ralf sofrendo aí. O Ralf também veio por cima, né? Vê como o Ralf também é malandro, olha lá. Como ele põe a trava da chuteira pra baixo. Exato. Perdeu a chegada aí do Ceará com o Chay, né? É, a gente ouviu a torcida só no né? A torcida veio daquele jeito. Apenas tiro de meta aí pro Denis Júnior. Já faz a reposição, faz o passe. Com o William Maranhão, trabalha a bola, vai girando. Zé Ricardo chega no Chay, pelo lado direito. Eric, mais uma vez, troca passes do Vozão. Eric, na jogada individual, puxou pra perna direita, fez o cruzamento. Fica com o Denis ali. Chay no contra-ataque da equipe do Vozão. Ele abre pela direita, desce com o Eric. Trabalha na perna esquerda, espera a passagem do Arley, que já passa rápido. Tentou uma bola enfiada linda ali agora. O Eric pisa nela. Gira o Janderson um pouco mais atrás. Tentou de fora da área. Passou ali pro goleiro, pro Denis. Bissoli, na verdade, que fez o passe ali pro Janderson bater de fora da grande área. Sem força nenhuma, Léo. É, mas você vê o que aconteceu no lance, né? O Vila Nova, ele é um time que ele não ataca com todo mundo, né? Então, ele, mesmo perdendo a bola e tendo um... A bola acabou saindo pela linha de fundo, é apenas tiro de meta para a equipe do Ceará. O árbitro vai encerrar a partida, né? Rafael Tchérita fez o gol contra o zagueiro do Sport. 1-0 para o Vitória. E o árbitro, o Wagner do Nascimento Magalhães, aponta ao centro do gramado. 0 para o Ceará, 0 também para o Vila Nova. A gente vai para aquele rápido intervalo tradicional. 3 minutinhos, a gente já volta, hein? Não sai com a gente. Lembrando que teremos no final de semana a 16ª rodada da Série A. Enquanto Wagner do Nascimento Magalhães apita o reinício, antes dele, Rodrigo Gelado chega de cabeça. Eric completa a sobra, Chay coloca a bola no chão, tenta fazer o cruzamento. Passo ali pro Denis, fica com ela, encaixa no segundo andar o goleiro. Fez um 2 ali, o Eric, bonita devolução pro Chay. William Maranhão roda a bola, a equipe do Ceará, e vem descendo pro campo de ataque. Paulo Vitor levantou, fez o cruzamento. Donato fez o corte, fica no pé do Zé Ricardo. Ele levanta a cabeça, olha de um lado para o outro. Abre o jogo pela direita. Vem o Eric, mais uma vez, é no 1 contra 1. Eric vê a passagem do Arley. Cruzamento do Ceará dentro da grande área. O Chay vai pegar o rebote fora da grande área. Fica, perde ali no pé de ferro. A sobra vai ficar com o Eric. Tenta fazer o passe pro Arley ali no meio do caminho. Chega para fazer o corte ali o Rodrigo Gelado. Aquele primeiro combate, a lateral para a equipe do Ceará. Eric recebe, faz o passe, olha o Janderson, mais uma vez Paulo Vitor na batida, Denis! Espalma o goleiro do Vila Nova na chegada. Só virado um pouco mais o pé. Tá bem demais o Paulo Vitor, fazendo a sua estreia pela equipe do Vozão.
Domina o Eric, põe a bola no chão, levanta a cabeça. É no um contra um, mais uma vez contra o Gelado. Olha o passe, entre as pernas. Faz o break, o Zé Ricardo. Tem a opção do Eric, recua, recebe camisa número 11, mais uma vez. Vem o Gelado, vem com a perna fechada dessa vez. O Eric joga no segundo pau, tira ali de cabeça. Antes da sobra, fica com o Bissoli dentro da grande área. A marcação em cima dele ali, tira de qualquer jeito o Donato, dá um bico. Trabalha de pé e pé, Ceará. Vem o Eric no um contra um para buscar linha de fundo. Fez o break. O Eric chegou ali antes dele. Veio o Donato mais uma vez. Agora é jogo de corpo com o Chay ali. Acaba jogando a bola pela linha de lado. Ele vem jogando o ABC. Agora para a última posição, mas o Avaí continua ainda na zona da degola. Continua no Z4. Porque esses times, eles se modificam muito e modificam muito, né, a sua estrutura de um ano para o outro. Ceará caiu, por exemplo, com Mendoza. Você pelo lado esquerdo, o Gelado fez, ó. Tentou a cabeça, começou tudo torto ali o Everton Brito. A bola voltou para o meio da grande área, Léo. É, não cabeceou bem, não, mas tem muito bem treinadinho pelo Claudinei Oliveira. Só foi goleiro, viu? É, manja, né? Foi goleiro. Eric, pelo lado direito. Levanta a cabeça, camisa número 11, pode fazer o cruzamento. Eric, mais uma vez. Na finta, em cima do Lourenço. Eric na entrada da grande área, em cima ali do Ralf, explode a bola. Sempre. Long beat muito, muito interessante. Já tá convidado, viu, Léo, pra ir pra lá também. Ó, quando tiver um... pegar um voo, né, pra ir pra lá. Quando tiver um churrasco lá, pode atravessar me convidar. Atravessar a ponte. Vem mudada, vem mudança no atacado. Vem, hein? Eu vi o Nicolas ali com a camisa já, hein. Cava Nicolas tava pronto pra entrar. Jean Carlos também. Jean Carlos. O Jean Carlos gosta de jogar com shortinhos no estilo. Vem o Eric. O batida ali em cima do Donato. Bate muito bem na bola, né? Média distância, longa distância, escanteio. É. O Chay sai mancando, hein, Léo? Ah, tá contundido o Chay. É. E vem o Kaique também aí, volante. É, um volante, vamos ver quem ele tira, né? Tira o Zé Ricardo. Zé Ricardo. Vai sustentar um pouco mais com o Kaique. Aí que o William Maranhão fazendo a dupla agora de volantes. Exato. Sustentar um pouco mais o meio-campo com o Kaique, no lugar do Lourenço. Vai entrar um zagueiro também, hein? No lugar do Doma ali, ó. Camisa número 4. Não, né? Ah, então. Toma um segundo amarelo aí, marcou. Henrique Pessoa foi embora também, né? Neto Pessoa foi? Neto Pessoa. Jean Carlos. Eric. Recebe a falta ali agora. Em cima dele. O Souza mascarado faz a volta em cima do Eric. E aí o Jean Carlos pede para cobrar a falta, como o Léo falou, destacado. Jean Carlos é estilo Léo na pelada. Shortinhos para cima, meião baixo. Léo gosta de malhar a panturrilha enquanto a gente vai se aproximando dos 20 minutos do segundo tempo. Jean Carlos, levantamento, saiu o Denis, saiu errado. O Eric na sobra, tentou. Tira, afasta o perigo ali agora. A zaga da equipe do Vila Nova vai pegar, tem um tranco ali por uma carga por trás. O juiz manda seguir. Henrique. Vai a bola no chão, na verdade era o parede ali. Tentou. Lateral pro Rodrigo Gelado. E ele manda o time pra frente. Tentar brigar ali o Henrique Almeida. Velocista, né? E vai entrar o Pedrinho também no Ceará. Pra saída do Janderson. E fez hora extra, né? É, o Janderson mal no jogo hoje, né? Mas vem o Pedrinho, Léo, jovem jogador, 21 anos pra ele, que foi Luiz Otávio ali com propriedade pra tirar a bola. Pode pintar o contra-ataque do Vozão, nada feito. Fica a bola na sobra ali, tentou o domínio, o Ronald, a bola acaba saindo agora. O Paulo Vitor ia saindo, o árbitro parou e marcou a falta. Parou e marcou a falta ali agora e vai pintar cartão amarelo, hein? Vai pintar cartão amarelo. Põe a mão no ouvido. Será que ele tá falando com o VAR ali? Pro William Maranhão, que também tava pendurado, Léo. O Guto Ferreira perde a sua dupla de volantes titulares pro jogo do Juventude na próxima rodada, viu? Eu não achei que foi falta, não. Aí, na verdade, o Formiga vai entrar no lugar do Paulo Vitor. É, o Paulo Vitor, lateral esquerdo, né? Estreando hoje. Pode ter sentido cansaço, né? O William Formiga dá um pouco mais de força ali pela lateral esquerda. É um bom marcador, tem altura também. O Richardson. Qualidade no passe também. Vai ajudar nas chegadas à frente. Não teremos Cavanícolas em jogo. No jogo. Ele mudou a alteração, né? É.
pensou melhor ali o Guto Ferreira, acho que depois do cartão do William Maranhão. Aquela verticalidade, né? Ficou, tá claro, parece que o Vila Nova jogando no contra-ataque e o Ceará tentando construir as jogadas. Vamos ver como vem pelo lado direito com o Eric. Levantamento no segundo pau ali, tira de cabeça, afasta a zaga. Mais uma vez, dá um bico no Donato pra fora. Impressionante que ele não envelhece, né? Não, tá sempre... Desde criancinha ele tem essa mesma cara. Por enquanto, o único jogo 0x0 na rodada, Léo. É. Pois é. Vamos ver, tem tempo ainda, tem né? Gol, ó. Aí, chamei, né? Gol de quem? Gol de quem? Ah, vitória, hein? Zé o cruzamento. Fica com a sobra o Eric. Levantamento dentro da grande área. O Bissoli antes dele ali, o Donato tirou de cabeça. Se sair é escanteio, hein? Não vai evitar ali o Rodrigo Gelado. Tira pelo lado. É arremesso lateral pro Vozão. Eric. A cobrança. É que o Marcão desamarra a chuteira. Bissoli tá até... Te viu ali o Igor Henrique voltando quase que na entrada da grande área. Eric fica pedindo a passagem do Arley. Ele puxa pra perna esquerda. No segundo pau de peito. Joga pra escanteio. Mais uma vez ali. Enquanto ia chegando por trás do jogador do Ceará. Né? É o Formiga, né? É. Formiga, ele é muito alto. Essa jogada já parece trabalhada. Peito vem Jean Carlos na bola. Camisa número 10 na cobrança do escanteio. Levantamento no segundo pau. Luiz Otávio subiu ali. Fez um strike o zagueiro da equipe do Ceará. David Ricardo acaba perdendo a bola. Opa, vai tomar amarelo, né? Mais um, né? E também pediu, né, Léo? Aí ajuda o árbitro, né? A média do nosso querido árbitro vai subir demais. O Arley. Vem ali o Pedrinho. Inverteram os lados agora os pontos da equipe do Ceará. Pedrinho. Recua um pouco mais atrás. O Arley. Na intermediária, troca passes, David Ricardo, Jean Carlos, ele gira, tentou a bola enfiada ali pro Eric, fica pedindo camisa número 11, fico querendo ver você depois de novo, Jean Carlos, faz o cruzamento, Luiz Otávio briga de cabeça antes dele, o Marlone, na sobra, um bate e rebate, Luiz Otávio bateu, gol! Ceará! Luiz Otávio dentro da pequena área depois de um bate-rebate no escanteio. Cobrado pelo camisa número 10, pelo Jean Carlos, jogou aquela bola venenosa. A zaga do Vila Nova não limpou. O Jean Carlos ficou olhando. Ele briga na primeira cabeçada com o Marlone. E aí ele se posiciona como centroavante, ó. Sobrou no pé dele, fuzilou. Nem titubeou, de primeira, deu um biquinho de peito de pé. E a comemoração do Guto Ferreira, a pressão funciona, Léo. Aos 45 minutos do segundo tempo, Luiz Otávio anota o seu primeiro gol na Série B, Léo Fontes. Mais sorte do que juízo, né? Um jogador do Vila Nova acabou voltando ali para trás do goleiro, dando condição, né? Vão até olhar o impedimento, mas não há impedimento. O Ceará foi pelo menos o time que mais procurou o gol, né? Que mais finalizou, que mais tentou ganhar o jogo. Por esse mérito, talvez, mereça 1x0. Mas o jogo foi bem equilibrado, o tempo todo equilibrado. E o Vila Nova castigado no final. Poderia ter feito o gol em contra-ataque. O Ceará colocou a bola na rede, consegue uma vitória sobre o... 50 minutos, vamos aos 51 aqui, ó. Mais uma vez... Vai tirar o Luiz Otávio, dá um bico na bola. Agora sim. Aponta o centro de campo. Wagner do Nascimento Magalhães. O Vozão sai com a vitória. O Ceará faz a festa na Arena Castelão. Bate o líder do campeonato.